Fala aí, galera, aqui eu vou falar um pouco da Bros 150. Para você que está com a sua moto aí e está com o motor batendo, quando você sai você sente o motor tremendo como se tivesse algo batendo dentro, entendeu? Pronto, aqui eu vou falar o que aconteceu comigo, né? Talvez você entrou aqui nesse vídeo procurando, né, porque realmente está acontecendo com você, ou se você tem uma moto e não está acontecendo, mas fica assistindo aí para caso acontecer você já ficar sabendo. Galera, essa moto ela tava com o motor batendo e eu preocupado achando que era uma moto, uma peça solta dentro batendo. Toda vez quando eu saía eu sentia um barulho muito forte batendo, aí eu tinha até vergonha de acelerar porque batia muito. Aí daí então eu comentando com os amigos meus, eles falaram que poderia ser o parafuso do motor solto. E realmente foi. Aí eu fui pesquisar no YouTube para ver se tinha algum vídeo parecido com o meu, com a minha situação. E aí também o pessoal falou que poderia ser realmente os parafusos do motor folgado. Daí então eu peguei uma chave e fui conferir e vi que foi os parafusos que estavam soltos. Olha, esse parafuso aqui estava solto e esse outro aqui, ó, estava solto também. Daí então eu apertei e a moto ficou uma maravilha, o motor calado. Então é isso aí, galera. Se você tá com a sua moto e tá com o motor batendo como se estivesse vibrando, confere os parafusos, beleza? Se você gostou desse vídeo, dá um like aí, se inscreve no canal para o meu canal crescer, me ajuda aí a chegar aos 1000 inscritos. E é isso aí, galera. Tamo junto.